Olá, amigos ouvintes da Mundial FM. Eu, Márcia Pugliese, estarei com vocês por alguns momentos, sempre trazendo temas de autoajuda, de autoconhecimento, mostrando a ciência, a técnica da numerologia como uma ferramenta poderosa que pode ajudar você a se conhecer melhor, a melhorar os seus processos e, como sempre, pedindo a sua permissão para entrar na sua casa, no seu carro, no seu trabalho e, com todo respeito e carinho, falar juntinho de você. Estou ao vivo aqui na Rádio Mundial, a rádio que acredita na vida. Cheguei a tempo de fazer o programa, corri, né? Trânsito que está hoje em São Paulo, muitas pessoas sabem disso, mas estou aqui, firme e forte, para falar de um tema muito legal, muito atual, que faz parte da nossa vida, que são os apelidos, tá bom? Você tem um apelido? Você conhece alguém que tem apelido? Pois é, nós vamos falar daqui a pouquinho sobre isso. Mas antes, eu quero lembrar que eu, saindo aqui dos estúdios da Rádio Mundial, aqui da Avenida Paulista, eu estarei indo fazer uma palestra no Central Plaza Shopping, isso mesmo, lá no Central Plaza Shopping, na Vila Prudente. É uma palestra que todo mês eu me comprometi a fazer, é como se fossem mini aulas, então eu estarei daqui a pouquinho lá. Se você quiser comparecer, me parece que já está praticamente lotado, né, o local onde será dado essa palestra, esse curso. Porém, vale a pena tentar. Às vezes você vai ficar numa listinha de espera, as pessoas entram e depois eles permitem a sua entrada também. Tá bom? Então, daqui a pouquinho, começando às 14 horas, eu estarei lá no Central Plaza Shopping, também aprofundando esse tema apelidos. Quero lembrar, falei aqui a semana passada, que eu estaria sempre trazendo novidades no programa, pois é. Ó, fica bem atento. Você quer viajar em março? Fazer um cruzeiro? Isso mesmo, pela costa, aqui perto, litoral. Fazer um cruzeiro justamente num momento muito importante, que é a virada astrológica, é o ano novo astrológico. E nós vamos fazer, eu estarei junto, hein? Nós vamos fazer algumas palestras dentro desse cruzeiro, nós vamos fazer algumas vivências, muita conversa. Serão 5 dias para trabalhar justamente a transmutação de toda a nossa energia, para começar astrologicamente o ano bem, porque nós vamos embarcar no dia 15 de março e voltaremos dia 19, que é o dia de Saint Germain. Nós vamos aproveitar para transmutar com a força, com a energia do mar, durante os 5 dias navegando, transmutar todas as energias negativas para começar um ano com força total. Então, se você tem vontade de fazer esse cruzeiro junto comigo, você vai entrar em contato pelo e-mail selma@turismoeideias.com.br. Se você não anotou, liga lá para o Espaço Conheça-te no 55831469, que ali eu estarei fornecendo todos os dados para você saber mais. E corre, tá? Porque são pouquíssimos lugares, eu não vou com um grupo grande, justamente para poder dar atenção a todos e fazermos, assim, uma convivência muito importante nesses dias, tá bom? Fora isso, também estarei colocando no Face, em site, em tudo que nós temos direito, para que você possa entender melhor tudo que será feito nesse cruzeiro. E também eu vou falar desse momento. Nós estamos num momento planetário, você pode ver, as coisas estão muito densas, né? Tá tudo muito tumultuado, tudo muito corrido. Se você for parar para pensar, o teu dia, você acorda, vai trabalhar, resolve problema, paga a conta, volta para casa, dorme, no outro dia você acorda, resolve problema, paga a conta, volta para casa. E às vezes eu me questiono muito, as pessoas também se questionam, é isso que é a vida? E se você entrar nesse negativo da vida, você vai acabar se estressando, você vai acabar se desiludindo, se desmotivando, perdendo a força de energia para o seu dia, para a sua vida, para deixar fluir melhor o seu caminho. Só que nós temos ferramentas importantes, como esta que eu vou falar para você, que pode ajudar você a entender melhor o seu processo, por que existem energias que fluem melhor,
o porquê existem energias que às vezes travam. Porque, querendo ou não, existe vibração, tudo tem vibração, tudo tem frequência, uma letra, um nome, um número, um apelido. Existem apelidos muito favoráveis na nossa vida, né? Apelidos que realmente crescem, fazem a gente prosperar e tudo mais. Mas existem apelidos que muitas vezes nos diminuem, apelidos que são pejorativos. Então, quando nós damos um apelido para alguém, ou quando nós recebemos um apelido, é importante entender todo esse processo. Um exemplo, um apelido Cris, que é muito comum, ele não é tão favorável, porque a somatória dá um 4. E esse 4, ele vai trazer algumas restrições. A pessoa vai ter sempre a sensação de patinar, de não sair do lugar, de se sentir sufocada. Porém, é difícil uma pessoa que já tenha 20, 30, 40 anos esse apelido, de uma hora para outra, não responder a esse chamado ou, de repente, falar para as pessoas não chamar mais assim. Então, dentro do estudo, nós ensinamos, quando você passa pela minha consulta, é ensinado você pensar, a hora que você ouve esse apelido, você mentalizar com alguma letra diferente. Por exemplo, Cris com Y, Cris com CH, isso tudo vai melhorar essa energia com certeza. Então, da mesma forma, Zé, Nice, Caco, Cadu, tem tantos apelidos, né? Apelidos Carol, é muito comum, até as pessoas fazem de uma forma carinhosa, não, nem tanto de uma forma pejorativa, mas muitas vezes carinhosa. E acaba acontecendo que aquilo tem uma sonoridade, uma vibração, uma frequência que pode, de alguma forma, comprometer alguma energia, algum caminhar da sua vida. Da mesma forma, o nome fantasia de uma empresa. Às vezes, a empresa tem um nome lindo, uma razão social super legal, super próspera, de bons negócios, mas na hora de fazer um logo, de definir uma marca, a pessoa acaba abreviando, por exemplo, coloca siglas, né? JMB, exemplo. E pode acabar tendo uma vibração que não é favorável à energia daquela empresa, daquela atividade, daquele ramo. Então, tudo que nós vamos fazer é estudar ponto a ponto. É decifrar verdadeiramente aquilo que faz bem e o que não faz bem, o que vai trazer complicações e dificuldades, nós vamos amenizando. Às vezes pode ser com uma cor, às vezes pode ser com uma letra a mais, às vezes pode ser a forma que você entende ou mentaliza aquele nome. Então, o que eu quero dizer com isso é que tudo tem jeito. É importante saber que tudo tem jeito mesmo, até porque nós estamos no plano, né, nesse planeta, na Terra, nessa dimensão de todas as possibilidades. Nós nascemos com o dever e com o direito de sermos prósperos e felizes. Portanto, não dá para ficar na mesmice, não é? Nós estamos já no final de outubro, daqui a pouquinho novembro, dezembro, acabou o ano, e aí? O que você fez na sua vida? Você ficou marcando passo? Aí você vai chegar em dezembro, virada, Natal, Réveillon, e, puxa, e agora? O que eu fiz? Não fiz nada. Vem aquele desânimo, aquele desespero, aquela angústia. Não, vamos fazer diferente, né? Eu tenho certeza que não é à toa que você está ouvindo o meu programa hoje. Eu ouço muito relatos de clientes que falam assim, nossa, Márcia, eu viajo muito interior, e às vezes a rádio entrou sem querer, né, no meu rádio, e eu comecei a ouvir, fiquei atenta ao seu tema, gostei da sua voz, enfim. E vem, é uma pessoa que nunca ouviu a rádio, é muito comum acontecer isso. Às vezes clientes que deixam o carro no estacionamento, quando voltam, vão pegar o carro e tá no nossa rádio aqui, e também nunca ouviram. Clientes que vão indicando, dá certo na vida, vão indicando. Clientes de anos que voltam, né? Que sempre lembram, puxa, o dia que eu precisar, eu volto de novo lá na Márcia, no espaço Conheça-te, para ajustar melhor, para atualizar os meus dados, porque a nossa vida é em mudança constante, né? Nós estamos em movimento constante.
Existem altos e baixos, momentos melhores, momentos piores. O ideal é usar as ferramentas nos momentos que nós estamos mais fracos, com mais dificuldades. Então, é isso que nós temos que fazer daqui por diante. É melhorar cada vez mais. Aí sim, a gente vai ficar um pouco imune ao caos que está instalado, né? Porque se nós pararmos para pensar verdadeiramente, nós vivemos num momento de crise, nós vivemos num momento de uma crise comercial, econômica. É, as pessoas reclamam muito, o pessoal do comércio, esse ano foi muito difícil para a indústria, pelo menos é o que eu ouço dos empresários, né? Violência, a agressividade está demais, basta você ver no trânsito, né? As pessoas não têm respeito uma pelas outras, as pessoas não têm limites mais. E tudo isso acaba contaminando, de uma certa forma, a nossa vida, o nosso dia a dia, o nosso caminhar. Contaminados, nós vamos contaminar o nosso trabalho, nós vamos contaminar a nossa residência, o nosso ninho, o nosso lar, a nossa família, os nossos amigos. E vira mesmo caos, se instala o caos dentro de tudo isso. Só que nós não podemos. Nós temos que ser um pouquinho a mais do que a média, né? Um pouquinho acima da massa. E realmente promover uma sintonia melhor na nossa vida, um aprimoramento, uma definição melhor, usando as ferramentas corretas, né? Usando as leis universais ao nosso favor. E quando eu falo de leis universais, eu falo de lei da física pura, física quântica, né? Ação, reação, dar e receber. Aquilo tudo que a gente já vem conhecendo e vem estudando. Então, o momento é esse daqui, é agora, é você fazer a diferença. Eu falo muito sobre a energia de alguns apelidos que os jogadores ganham, né, quando acabam se destacando e tudo mais. Então, eu falo muito da história do Ronaldo, do fenômeno, né, quando ele era Ronaldo, um super jogador, fez história na seleção, nos times por onde passou. E depois que ele foi intitulado O Fenômeno, trouxe uma energia na vida dele muito comprometedora, né? Porque aí ele começou a se contundir, ficou muito machucado, depois ele começou a ganhar peso, até que ele desistiu de ser o atleta, né? O esportista, o jogador, e hoje ele é um empresário, ok. Mas dentro daquela carreira, ele realmente teve um comprometimento depois que adquiriu o fenômeno na vida dele. Da mesma forma, o Adriano, que foi um super jogador, né? Um jogador ícone, dentro da onde ele passou, dos times e tudo mais. Mas quando foi intitulado Imperador, teve todo um comprometimento. Ele ficou depressivo, ele largou a Europa e veio para o Brasil. O pessoal que conhece um pouco mais de esporte sabe do que eu estou dizendo, e até quem não conhece, pesquisa no Google que vocês vão entender tudo isso que eu estou falando. Eu gosto muito, né, do esporte, do futebol em si, por isso que eu tenho bastante intimidade em falar disso. E realmente, depois que o Adriano herdou esse título de imperador, ele teve esse comprometimento, ele teve algumas dificuldades, inclusive com depressão e indisciplina, né? Ele ficou mais rebelde, porque trouxe uma energia que comprometeu esses aspectos, porque trouxe uma outra vibração. Só que talvez eles não tinham esse conhecimento, a massa, né? muita mídia muito em cima, todos chamando dessa forma, realmente a energia é muito forte, é uma energia muito avassaladora, e eles também têm a história, têm o merecimento de cada um. Mas o que eu quero dizer com tudo isso é que nós podemos sim identificar todos os pontos que não fazem bem na nossa vida e mudar, melhorar, aprimorar, tirar o que não está servindo para dar entrada para o novo. Então, o convite que eu faço para você agora que está me ouvindo, seja você meu cliente querido, né, há 14 anos aqui na Rádio Mundial, seja você meu cliente que acabou de me conhecer, ou de repente você que está me conhecendo hoje, me ouvindo pela primeira vez, o convite é exatamente esse: se conheça, procure entender o seu momento, procure entender o que passa ao seu redor, e aí sim você vai ter mais condições de melhorar, de sair dessa mesmice, né, de sair dessa zona de conforto que não te leva a lugar nenhum.
porque nós temos que caminhar, nós temos que evoluir. E pode ter certeza, quanto mais desesperado, mais angustiado, mais para baixo você fica, mais demorado é o seu processo. A hora que você entende que o otimismo é importante, que o positivismo é importante, que a leveza, né, fazer tudo com muito amor, com carinho, dedicação, você pode ter certeza que as coisas vão fluir com mais facilidade e do nada, às vezes você nem acredita e as coisas se resolveram mais fáceis do que você imaginava. Então o momento é exatamente esse, é um momento muito importante. Nós estamos assim nesse ponto onde há a necessidade da mudança, há a necessidade de fazer a diferença na nossa vida para conseguir ser exemplo para os nossos filhos, para os nossos netos e para as pessoas ao nosso redor, tá bom? Vou passar o telefone do Conheça-te para você entrar em contato, fazer os seus agendamentos. As minhas consultas são de segunda a sexta-feira, das 9 às 19 horas. Agenda, tem alguns espaços ainda na agenda na semana que vem. A Luciana vai falar tudo isso para você. E de repente, por que não, né, fazer um curso de numerologia? Sábado agora nós estamos encerrando uma turma, é um curso muito legal que vai ajudar você também a conhecer, de repente, uma nova profissão na sua vida. Então você vai ligar agora lá no Conheça-te, que é no 5583-1469, 5583-1469, e vai informar, ser informado de tudo o que você precisa. Entra no site, que é o marciapugliese.pro.br, ali também eu tenho todos os profissionais, todas as pessoas que trabalham lá no espaço Conheça-te, tudo que está acontecendo, agenda. Esta semana ainda entra o ícone do cruzeiro que nós vamos fazer em março. Se Deus quiser, estaremos juntos nesse cruzeiro, que será maravilhoso. Tudo isso para melhorar cada dia mais, para poder conviver com pessoas que falam a mesma língua da gente, né? Pessoas que têm a mesma energia, as mesmas intenções, o mesmo comprometimento perante a vida, perante o universo, tá bom? Bem, lembrando que lá no espaço Conheça-te, eu atendo a numerologia, a nossa consulta dura em média uma hora e pouquinho, se for empresa é um pouquinho mais, porque além da empresa eu tenho que analisar os sócios, tudo será gravado num CD de áudio, porque é muita informação, é importante você ter esse material de apoio. Tem a parte impressa também, né? Porque também é importante você ter algo para ler, algo para consultar. Fora a numerologia, nós temos agora novos profissionais. Nós temos a massoterapia, né? A massagem Tami, massagem terapêutica, um tratamento que eu já fiz e me fez muito bem, me ajudou nos meus desbloqueios, na tensão, dia a dia, tudo aquilo que fica pesado demais, né? A gente, muitos de nós carrega o mundo nas costas, então essa massagem nos ajuda muito. Temos a limpeza energética com cristais, né? Profissionais treinados para isso. Nós temos agora esse novo momento no espaço Conheça-te. Eu sempre vim falando que a minha carreira foi se transformando, né? Eu comecei aqui na rádio como numeróloga, ainda me intitulo numeróloga, mas hoje um pouquinho mais, como terapeuta humanista. Então lá no Conheça-te, antes de ser um espaço esotérico, eu gosto muito de frisar que ele é um espaço terapêutico, né? Ele é um espaço onde você vai cuidar do todo, não tem adivinhação, não tem aquela coisa mística, não é isso. É algo mais profundo, é o autoconhecimento, né? É a autoajuda, é você desvendar os seus processos para melhorar. E todos esses tratamentos, essas terapias podem nos ajudar muito. Assim como a grafologia, que tem tudo a ver com o meu estudo, né? Nós temos uma grafóloga que analisa a forma da sua letra. Então ela vê se pelo formato da tua letra você está perdendo energia, se você é uma pessoa mais tensa. O que você pode fazer para melhorar os seus traços? Até porque a nossa escrita é uma marca energética, ela traduz a nossa personalidade, ela traduz o nosso momento. E a nossa assinatura também, ela é a nossa expressão no universo.
Então, a nossa assinatura, ela tem uma aura, ela tem uma energia própria, que tem todo um contexto. E eu faço o estudo numerológico da sua assinatura, e a grafologia faz o estudo das letras, para você melhorar as letras e cada vez mais melhorar, progredir, prosperar. Porque todas as pessoas que buscam a iluminação, o progredir, o melhorar, ser bem-sucedido em todos os níveis da vida, ter um amor, ter uma família, ter coisas boas, é uma pessoa que precisa se disciplinar. E se disciplinar não é só em horários, também, mas é na alimentação, é nas atitudes, é nos pensamentos. Se disciplinar na forma que você escreve, de uma forma mais legível, da forma que você se expressa. Tudo tem a ver com disciplina. Só cresce, prospera, evolui quem se organiza e se disciplina. Então, por isso que nós estamos lá no Conheça-te, para ajudar você nesse processo, tanto você quanto a sua empresa. Tá bom? Mais uma vez, o telefone do Conheça-te é o 5583-1469, 5583-1469. O e-mail é consulta@marciapugliese.pro.br, consulta@marciapugliese.pro.br. Se você quer passar por mim, tá longe, tá fora do Brasil, tem muita gente que me ouve pelo site, não é? Ou, de repente, fora de São Paulo, vamos ser atendidos, sim. Vai ser atendido, com certeza. Tem o Skype agora, tem um monte de tecnologia para a gente falar. Não perde-se nada da consulta, ao contrário. Tudo é muito bem feito, gravado, tudo como manda o figurino, tá? Porque o seu sucesso é o meu sucesso, você pode ter certeza disso. Eu atendo você como eu gostaria de ser atendida. Eu acolho você como eu gostaria de ser acolhida. Então, é importante fazer realmente o melhor para você, tá bom? E lembrando, mais uma vez falando desse cruzeiro, importante, hein? Dia 15 de março eu estarei levando um grupo no cruzeiro, é nesse navio novo que está chegando, é o MSC Costa Preciosa, né? É super lindo esse navio, novíssimo, e nós vamos fazer ali umas vivências, palestras. É um momento muito lindo, porque é a semana que antecede o Ano Novo Astrológico. Nós vamos ter a possibilidade de transmutar com a energia do mar todas as mazelas, todas as energias. E chegamos, colocamos o pé de novamente na Terra no dia 19 de março, que é o dia de Saint Germain, né? Do sétimo raio, da transmutação divina, da chama violeta. Então, isso tudo muito feito para melhorar cada vez mais os nossos processos, até porque precisamos sim sair do nosso dia a dia, tá bom? Mais uma vez o telefone do Conheça-te, 5583-1469, 5583-1469. Estou saindo daqui, indo para o Central Plaza Shopping, hein? Lá na Vila Prudente, quem sabe eu encontro você lá. Terminou o programa, Jean? Terminou? Então eu me despeço, agradecendo a Deus a oportunidade de estar aqui. Gratidão eterna aos meus pais, ao meu filho, meu tesouro mais valioso, a todos vocês ouvintes, amigos que acreditam no meu trabalho, Jean, que me ajudou na técnica, Donizete, que está gravando pela Rec Transfer e vai colocar o programa daqui a pouquinho no YouTube e no Facebook. Um beijo no coração, até quinta-feira, meio-dia. Obrigada.